Junho já passou e o julho continua com as mesmas temperaturas comuns do período. São meses em que o clima fica quente durante o dia e à noite, aquele friozinho. Com essas mudanças bruscas de temperatura, aumentam as doenças respiratórias, tosse, gripe e dor de garganta. O cenário provoca também uma maior procura por medicamentos para tratar essas doenças. Nas prateleiras das farmácias, os antigripais são os mais procurados. E para este mal-estar, não basta só suplementação com vitamina C. Muitas vezes precisam de combinações com analgésicos, descongestionantes nasais, antitérmicos. Para a garganta, os xaropes e até mesmo anti-inflamatórios. Idosos e crianças são os que mais sofrem com os sintomas. Conviver com a gripe não é muito bom. Por ela já ter nascido alérgica com rinite e sinusite, então eu já tento dar para ela sempre vitamina C. Quando ela começa já a entupir o nariz, tendo aquela coriza, eu já entro com a inalação para que ela não canse. Então eu tento prevenir para que ela não adoeça. Por não precisarem de prescrição médica e serem de fácil acesso, muitas pessoas compram antigripais sem pedir orientação, mesmo tendo especialistas disponíveis na farmácia. Apesar de ser uma doença simples, a automedicação, no caso de gripes e resfriados, também pode ser um risco. As formulações dos antigripais são vários. Aí o que acontece? Muitos clientes eles pegam vários medicamentos e tem uma interação medicamentosa dentro desses medicamentos, porque um vem com o analgésico, vem com o antitérmico, e aí muitas vezes a pessoa não sabe que está tomando a mesma medicação. Então, o ideal é procurar realmente a orientação do profissional. Outra que pode estar mascarando algum problema mais grave, que de repente não é só a gripe que está envolvida, então vai estar mascarando um problema. É importante sempre estar consciente do efeito do medicamento antes de ingerir. Eu sempre peço orientação pelo farmacêutico para me dar um bom medicamento, porque atualmente a gripe no nosso estado está muito ruim, entendeu? Então, praticamente eu fiquei muito ruim na gripe, então um bom conselho de um farmacêutico é bem legal, entendeu?